Olá, tudo bem? Espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos em frente, que atrás vem gente e ó, e vem muita gente. Faça a sua parte, mas faça o bem, que o bem volta para você também. Eu vou dar um pensamento do dia e vou divulgar um canal da minha amiga Cleide Rock, Mulher Extravagante. Mas antes eu vou fazer o meu pensamento do dia. Vamos refletir, como sempre eu falo. A ave constrói o ninho. A aranha constrói a teia. E o homem constrói a amizade. É isso mesmo. É o que nós devemos sempre construir, os amigos. Porque os amigos a gente não adquire de um dia para o outro. A gente vai adquirindo a amizade com a confiança. É a construção da amizade. A amizade só vai surgir se você tiver confiança na pessoa. Você só pode ser meu amigo se você confia em mim. E eu só posso ser sua amiga se eu confio em você. Aí a nossa amizade não tem como quebrar, porque vai na construção da confiança. Então, a amizade é isso, é confiar. A amizade é construir a confiança, você ir construindo aos poucos, adquirindo aos poucos a confiança da pessoa. Então, vamos construindo aos poucos. Não é conhecer hoje já é amigo. Não, é conhecido. Depois é que vai se tornando amigo. Porque vai adquirindo confiança. Não é verdade? Porque eu sou assim, eu não sei vocês, mas eu mesmo, para a pessoa adquirir confiança, a minha confiança demora, viu? Quando a pessoa diz: você é meu amigo? Eu digo, não, eu sou sua conhecida, você é meu conhecido. Porque a amizade demora um ano, dois, por aí. Porque eu vou pegando a confiança. E nem a Cleide Rock, eu já posso dizer que ela é uma amiga, porque eu tô pegando confiança dela. Eu já tenho confiança nela. A Maria Cristina da Silva também, eu vou pegando confiança nela. Vejo os canais dela, vejo o conteúdo dela. Então, eu posso dizer que ela tá minha amiga. Já são minhas amigas. Por quê? Eu vou pegando confiança. A Jordana já é minha amiga, porque eu tenho confiança nela, já tenho um pouco de confiança nela. Porque a gente já se comunica, já trocamos presentes, já estamos nos comunicando. Então, a nossa amizade está sendo construída. Então, elas são minhas amigas. Então, amiga é assim: a gente vai construindo as amizades. Com tanta confiança que eu tenho na Cleide Rock, dentro desse pensamento que a gente construindo a amizade, construindo a confiança, que eu vou divulgar um sorteio que está tendo no canal da Cleide Rock. Isso mesmo, de mimos. Ela vai fazer um sorteio de mimos para as seguidoras delas, as leitoras do canal Mulher Extravagante da Cleide Rock. Na capa desse vídeo, eu irei colocar a mesma capa do vídeo da Cleide Rock, que é o sorteio. E os mimos, o sorteio dos mimos, vai até o dia 20 de abril, até o meio-dia. De 1 hora da tarde do dia 20 de abril, ela vai divulgar o resultado de quem ganhou os mimos. E ela tem muito bom gosto, viu?
Muito boa sorte para a ganhadora, que a Cris Roque tem muito bom gosto, que nem a Maria Cristina. Que nem vocês viram, a Maria Cristina me mandou cada mimo que, por Deus. E a Cris Roque também já me enviou uns mimos que, por Deus, que alegria. Então, a Cris Roque tem muito bom gosto. Meus parabéns e boa sorte para a ganhadora dos mimos do canal da Cris Roque. E o título desse vídeo eu vou colocar: Mimos do canal Mulher Extravagante da Cris Roque, que ela quem está fazendo o sorteio, ok? É a Cleide Roque que está fazendo. Eu tenho confiança nela, por isso que eu estou divulgando o sorteio do canal dela. Eu não fiz a mesma coisa com o da Maria Cristina, porque foi muito em cima. Aí não deu tempo eu fazer a divulgação do canal, do sorteio do canal dela. Mas mesmo assim eu ainda falei. Mas quando tiver outra oportunidade, eu falarei também do canal da Maria Cristina, quando ela fizer algum sorteio. Então, nesse mês de abril de 2016, é a Cleide Roque que está fazendo sorteio dos mimos para a leitora do canal dela. Por isso que eu estou repetindo, eu não estou maluca, não. Eu estou repetindo para você ficar bem ciente, tá? Então, ó, se inscrevam, dá o teu joinha e eu vou deixar também o link do canal dela no box de informação aqui embaixo, tá? Para vocês irem direto no canal dela e ver lá os mimos e o sorteio, que eu já espero que já esteja no ar, porque eu mesma ainda não vi. Eu estou falando pelo que eu vi na capa do vídeo dela, ok? Então, dá o teu joinha, se inscreve no meu canal, que eu estou aqui para ajudar, para construir confiança, construir amizade. Que a amizade a gente se constrói na confiança. Você confia em mim e eu confio em você. Beijo, não esquece do joinha. E vai lá no canal da Cleide Rock, Mulher Extravagante. Vamos ver quem vai ganhar o mimo. Desejo boa sorte e beijo a todos.